chegam em própria cerimônia de casamento em moto envenenada e ao som de funk e divide opiniões. Teve gente que achou inovador, teve gente que detestou. E você, o que é que acha? Me conta aí. E aí, você teria coragem de chegar em seu próprio casamento de moto de uma forma diferente? Qual seria sua forma desejada? Me conta.